Deus, Jesus, nesse momento, ele deu os pés de uma pancada só. Nem teve muita conversa como Deus nos ensina. Vai se apresentar para o sacerdote, porque você já está com Deus. E a Bíblia nos ensina que eles caminhando se viram lindos. Queridos, não existe limite para Deus. Não existe limite para o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Ele curou o dez numa pancada só. E hoje eu quero ser profeta de Deus para dizer que Deus pode curar esses 150 que aqui estão hoje. Seja qual for a tua lepra, seja qual for o teu problema, seja qual for a tua dificuldade, nosso Deus, ele tem poder para dar uma pancada só e sarar todo mundo. O que nos passa às vezes é ter essa necessidade e entendimento de dar graças a Deus. 1 Tessalonicenses 5,18 nos ensina que em tudo devemos dar graças, em tudo. Efésios 5,20, dando graças a Deus em tudo, por nosso Deus e Pai. Querida, a gente precisa dar graças a Deus. Não sei quais são os momentos e dificuldades que cada um de vocês passa. Eu tenho as minhas hoje, e vou te dizer que não existe um padrão para essas dificuldades. Um pode ser emocional, o outro pode ser física, o outro pode ser financeiro, o outro pode ser social. Seja qual for o problema, aqui foi colocado como uma lepra que esses 10 passavam. E a Bíblia também nos diz aqui que eles estavam num lugar recuado. Ou seja, todas as pessoas que têm esse tipo de problema, elas não poderiam estar no meio do pessoal que estava ali, no meio das aldeias. Tanto que uma certa aldeia se concentrava ali. Eu acredito, tá? Vou fazer uma conjuntura aqui, sem ofender o texto. Eu imagino que aqui devia ser uma área, um vilarejo, uma aldeia onde estava essa concentração de leprosos. Porque mesmo hoje é assim, né? Uma pessoa com lepra, que hoje a gente chama de Hanseníase, exatamente, que é um tipo de lepra. Esses camaradas estavam vivendo ali, pessoas lá, mas eu tive um convívio de todo mundo. Eu conheci uma pessoa que tinha, e aí passou por uma série de tratamentos, coisa e tal, perdeu muito quilo, fez um tratamento absurdo e conseguiu se curar. Hoje está muito mais fácil de ter essa cura. Mas essas pessoas não podiam estar na nossa, então, como eles vieram de um lugar que eles estavam lá escondidos, pedindo e conheciam, provavelmente já tinham ouvido falar do Deus vivo, falaram: Senhor, é esse aí que pode nos curar. É esse aí que pode nos trazer a cura. E o próprio Jesus diz assim: ó, sem muita conversa, eu já conheço a situação de vocês. Pode ir, vá, se apresenta ao sacerdote. Não sei se vocês sabem, mas naquela época, a pessoa só era constatada sarada depois que ela se apresentava ao sacerdote. Era o sacerdote que dava ali a avaliação final: deixa eu ver como é que está a sua orelhinha, dá um pulo aí. Se não cair a orelhinha, ô, legal, deixa eu ver como é que está essa pele. Aí dava lá o pum, carimbão aqui, ok. Agora você pode voltar para a sociedade, agora você pode se misturar com os próximos. Mas essa avaliação cabia apenas ao sacerdote. E depois disso, imagino que provavelmente eles foram colocados, porque o meu Deus, o Deus que eu sirvo, ele não faz nada pela metade, irmãos. Se ele falou que está curado, está curado. O que nós precisamos é fazer com esse camarada aqui, que foi o que voltou para agradecer a Deus. Os outros estavam caminhando e viram-se automaticamente que estavam limpos, que iam se apresentar, e provavelmente o objetivo deles era voltar a se socializar com aqueles daquela aldeia, das aldeias circunvizinhas que estavam ali. Mas esse não, queridos. Esse, ele viu que estava ali e falou: esse é o Deus que eu passarei a semana. Esse é o Deus que eu ouvi falar, o Deus que não existe limite para cura, para bênção, para libertação, e que naquele momento ele foi camarada da lepra. E diferente disso, talvez muitos venham a achar que eu vou falar de lepra, coisa e tal, e de fé. Na verdade, o foco não vai ser esse. O foco é falar daquele que voltou para agradecer. É colocar verdadeiramente no teu coração o sentimento de gratidão. Queridos, muitos de nós já ouvimos falar: não, você não deve murmurar, que você não sei o quê, sai disso, sai dessa situação. Queridos, nós já ouvimos falar muito sobre isso. Mas somente o próprio Deus que nos criou é que pode saber se realmente, verdadeiramente, o sentimento de gratidão, ele é verdadeiro dentro de nós. Porque é fácil falar da boca para fora: ah, glória a Deus, eu estou em paz, eu não sei o quê. Se algo estiver maltratando o seu coração, a sua mente, se ainda tem algo que infelizmente fala: Senhor, assim não dá, Senhor, eu estou passando por isso, e de uma certa forma isso é um sentimento de ingratidão, porque a gratidão, ela te traz paz. A gratidão te faz viver aquilo que você não vive agora, mas que você, no seu sentimento, no seu coração, você consegue deslumbrar que aquilo vai ser exatamente com a gratidão e a paz
que você precisa. Então eu vou te dizer que hoje essa gratidão, ela pode ser comparada a um sinônimo de fé. E o que é a fé? É o firme fundamento das coisas que se esperam e a convicção de fatos que não se vê. Queridos, a gratidão, ela vai muito ao encontro daquilo que a gente acredita que o Senhor pode fazer. Porque quando você acredita que Deus pode restaurar, seja qual for o tipo de problema que você esteja vivendo, você fica em paz. Senhor, eu sou grato. Querido, eu estava pensando hoje de manhã, com base na nossa visita lá na irmã, como é difícil você falar uma palavra para alguém que perdeu algo. Como é difícil você transmitir uma mensagem porque você não está sentindo a dor que ela está sentindo. Eu já senti uma dor dessa porque eu perdi meu pai. Então eu sei bem exatamente como foi isso. Mas é difícil você transmitir algo para alguém que você não está vivendo aquele momento. E eu vou te dizer que um dos sentimentos mais aterrorizantes dentro do ser humano é quando você perde um ente querido. É quando você perde alguém que verdadeiramente significava muito porque estava dentro da tua família circular, da tua família secular. Às vezes você tem consideração por alguém de longe, puxa vida, que perda, né? Por exemplo, nosso irmão, como é que eu vou falar uma palavra para a irmã Solange, que administrou, eu vou falar bem desse jeito que é verdade, administrou a morte do seu marido aos poucos. Não foi um negócio de que, puxa vida, morreu, como assim? Falei com ele ontem, né? Morreu e tal. Ela veio administrando isso aos poucos. E aí, a Bíblia nos ensina lá em 1 Tessalonicenses, como a gente disse, que a gente deve dar graças a Deus em tudo. Querido, não vamos ser hipócrita. É difícil você dar graças a Deus em tudo, principalmente pela morte de alguém. E pior ainda quando é um ente querido. Eu não sei como Deus faz, mas o que a gente olha é pelo conforto do coração. É pelo conforto da mente entender que agora foi daqui para uma melhor. Porque é o que nós vamos viver com o Marcelo nessa terra. É daqui para uma melhor, Senhor. Porque eu estava vivendo tudo isso, mas agora o Senhor vai cuidar de minha liberdade. E agora eu vou conseguir ver a tua face, Deus. E é isso que tem que confortar nosso coração. E é por isso que é gerado o sentimento de gratidão. Mas uma gratidão verdadeira. E tem algumas características aqui que eu gostaria de dividir com vocês em relação à necessidade da gratidão dentro da vida do verdadeiro cristão. Dentro da vida daquele que serve a Deus verdadeiramente, pode ser grato em tudo. Principalmente em função das situações que não nos agradam. Porque quando tudo vai bem, querido, quando as contas estão pagas, você não deve nada, belezinha, 14º caiu na conta, ainda 13º, 14º, oh glória a Deus, eu glorifico a ti, se Deus é bom, hein? Obrigado, aí é fácil isso. Mas em meio à dificuldade, como essas pessoas que estavam aqui, que estavam vivendo a dificuldade, e foi o próprio Deus que as libertou, o próprio Deus pergunta lá na frente, mas não eram 10? Onde é que estão os outros 9? Que o milagre também aconteceu com eles. Não foi só para você. O milagre também aconteceu para eles. E nosso Deus não volta atrás. Opa, não quer agradecer? Desvira, leproso de novo. Não, não é. Deus não faz isso. Porque Deus já sabe exatamente qual que é a essência pobre do ser humano. A nossa ingratidão às vezes nos tira, irmãos, de verdadeiros milagres que nós poderíamos desfrutar. E o nosso conformismo, às vezes alguma situação que é mudada, é suficiente. Eu já vi isso e acredito que vocês também já viram isso. Quantos amigos nossos já convertidos não receberam metade da bênção, hein? Não é inteira, não, é metade da bênção. Falou, Senhor, obrigado, estou indo embora. Eu recebi parte daquele que eu queria, o resto é consequência. Eu conheço pelo menos uns 5 ou 6. Pelo menos assim vocês, que ao invés de aqui, queridos, olha como o negócio é contraditório. Quando você recebe uma bênção do Senhor, aí é que você tem que ir para cima mesmo. Aí é que você fala, Senhor, obrigado, realmente eu recebi aquilo que eu estava esperando da tua parte. Obrigado, Senhor, do meu mais profundo sentimento de gratidão. Senhor, é agora que eu vou me arrepentar mesmo de buscar a tua presença. Porque eu sei que o negócio funciona quando a gente acredita. É assim que funciona, Jesus. É assim que funciona, meus irmãos. Mas infelizmente nem todos tiveram o mesmo, e a Bíblia já mostra isso. Deus sabe da nossa ingratidão, Ele sabe. Mas hoje eu quero te convidar para que nas pequenas coisas também você verdadeiramente seja grato a Deus. Nas pequenas coisas também você se dedique tanto quanto nas grandes coisas. São nas pequenas coisas que verdadeiramente a gente nos vê, nos faz satisfeitos e gratos àquilo que o Senhor tem colocado nas nossas vidas. Abacuque 3,17, e do 17 ao 18, diz assim: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto nas vides, ainda que falhe o produto da oliveira, os campos não produzam mantimento, ainda que o rebanho seja exterminado da malhada dos currais, e
não haja galo. Todavia, todavia, contudo, porém, no entanto, eu me alegrarei no Senhor e exultarei no Deus da minha vida. Queridos, talvez a situação não esteja do jeito que nós gostaríamos que estivesse. Talvez a gente não viva o deleite que nós gostaríamos que o Senhor proporcionasse. Mas glorifique a Deus. Querido, você está vivo em nome de Jesus. Dá um glória a Deus. Você está vivo, você está andando, você não tem doença grave. Pô, o irmão às vezes é meio crítico, ele falou que não, porque eu estou com uma gripe. Querido, uma gripe não se compara a um câncer. Uma gripe não se compara a uma tuberculose. Querido, tem coisas pequenas que nós precisamos entender que nosso Deus está muito acima disso. E aquele que tem o fôlego de vida, glorifica o nome do Senhor. Eleve os seus pensamentos a Deus. Seja grato por você estar aqui hoje. Queridos, tem muitos de nós que estão lá fora, estão assistindo televisão, porque tem algo dentro delas que não as permite mais voltar a cultuar a Deus. Foram decepções que passaram, foram coisas desagradáveis que passaram em suas vidas, que as fizeram não mais estar motivadas a estar aqui adorando, ouvindo a palavra de Deus, tendo uma comunhão, uma ceia, vivendo uma alegria por mão, uma comunhão, dividir o espaço, fazer coisas agradáveis perante ao Senhor. Por quê? Porque não estão gratos por aquilo que Deus tem feito. Essa aqui é a verdade. Querido, quando você amanhece, você tem a oportunidade de abrir os seus olhos, já é motivo para você glorificar. Tem gente que é crítico, querido, a falta de gratidão te deixa uma pessoa crítica. Você não deve ser uma pessoa crítica. Não é que vamos viver num mundo de utopia, um mundo utópico, de que tudo é maravilhoso, não. Vai ter momentos que a gente vai você falar, Senhor, essa não é a situação que eu gostaria. Mas, Senhor, glória, queridos, tem gente, eu comecei a ser mais retrasado com uma paz para o trabalho e tal, que é normal no final de ano dar um trabalho um pouco maior, não dá mais trabalhar. O camarada estava reclamando que esse emprego não presta, ganha um enxadinho, trabalho muito, aí deu vontade de falar. Falei porque eu estou no aprendizado de ser um pastor, e tem coisas que eu tenho que me controlar, eu tenho que orar pela vida dele, mas eu pensei, eu digo que só com vocês, miserável, eu estava desempregado até 3 meses atrás, já estava 1 ano e meio procurando e não batia, estava procurando ajuda, pedindo dinheiro aqui, eu pedi dinheiro, agora ele está trabalhando, está ganhando um salário, pode não ser o de 10 mil, mas o ser humano ele é tão abençoado, que quando ele mais tem, ele mais quer. Ganhou um aumento, foi promovido. Esse final de ano, esse meu chefe, eu estou quase para mandar ele daquele jeito, eu não aguento mais. Começou a trabalhar alguns meses, falei, Senhor, tem que valorizar. Conheço pessoas que reclamam de forma absurda do seu cônjuge, aquele que deveria amar, respeitar, cuidar, e fala com eles da pessoa, eu falei, meu irmão, a Bíblia nos ensina que tudo dá graças. Dá graças a Deus, porque foi Deus que colocou essa pessoa na sua vida. É através dessa pessoa hoje que você se ergueu daquele mar de lama que você estava lá atrás. Glorifica a Deus, porque Deus colocou essa abençoada do teu lado. Ah, mas eu não aguento mais, porque eu já falei uma vez, falei 5 vezes. Querido, tudo isso é remediado. A única coisa que não tem mais remédio é para a morte. E você não tem noção do que vai acontecer, o que vai abalar a tua vida se essa pessoa vier a falecer. Para desse negócio de ficar virado um de costa para o outro, né? No meio da cama, você tem que sair de frente, você tem que se abraçar. Você tem que. Rapaz, o momento da cama, ela tem aquela metragem que ela tem exatamente para que vocês possam dividir o espaço, mas ao mesmo tempo estarem mais próximos, porque talvez vocês não estejam durante todo o dia. Valorize esse abençoado que está do teu lado. Para de reclamar, porque se fosse que o caminho não existisse, o caminho não ensina, é só se o Senhor desligar o disjuntor de um dos dois lá em cima e falar, clac, deu. Esse daqui vai e esse daqui fica. Aí ok, diferente disso, querido, nós estamos cometendo um pecado. Porque é como se nós estivéssemos negando e dizendo que Deus errou em colocar aquela pessoa do nosso lado. Querido, eu não vou entrar aqui, porque senão eu vou ficar no casais aqui. E não é o caso, vai ficar com uma outra oportunidade. Mas a gente precisa deixar de ser crítico a esse ponto. Ô, o irmão é outro, é um abençoado de Jesus. Ai, que calor, hein? Nossa Senhora, é chove. Nossa, mas que chuva, hein? Aí começa a dar frio. Nossa, mas tá frio hoje, hein? Ô, irmão, como é que você vai ficar? É desagradável você ficar do lado de uma pessoa crítica a esse ponto. Toda hora tá reclamando, nossa, porque tá um trânsito. Ô, infeliz, se você tá no meio do trânsito, é porque não chegou um carro.
Você entendeu? Qual que é o verdadeiro sentimento de gratidão? É você viver e enxergar aquele problema que você esteja vivendo, mas o contrário. Esses dias eu estava falando com a minha esposa, falei para ela, está falando da boa, de manter a casa limpa, tal, não sei o quê. Lau, quantas pessoas você conhece que tem uma casa dessa? Lau, eu sei que não era uma reclamação, mas era assim, era citar a questão de ter que limpar a casa, e tem mesmo, porque nós somos enjoados. A Lau ao dobro. Eu também sou enjoado em relação à limpeza. E dá trabalho, irmão. Se eu estou enrolando para limpar as vidraças lá de cima, já tem um tempo, eu sei que vai ser um dia de trampo ali. Senhor, obrigado por essa casa, Deus. Diante de Deus, irmãos, toda vez que eu tiver algum sentimento, aquilo que é problema, Senhor, eu estou passando isso, eu tenho necessidade disso, mas é porque eu tenho isso. Senhor, eu estou passando isso ao piloto, mas é porque o Senhor, jamais, querido. Olha, eu vou te dizer um dia, uma verdade para vocês. O dia que vocês viverem reclamando de alguma coisa, é porque realmente o negócio é muito grave, mas muito grave mesmo, porque diferente disso, irmãos, eu estou passando uma dificuldade, ora para mim. Está difícil a barra, mas se vocês orarem por mim, eu vou me recuperar. Deus permite que nós passemos alguns tipos de problemas para a gente glorificar Ele. Queridos, nós não entendemos como que é o mecanismo, os processos que Deus nos permite passar. E é exatamente depois que você vive determinados problemas, é que você valoriza outras coisas na sua vida, no seu relacionamento, na sua vida conjugal, na sua vida familiar, no seu trabalho, na sua igreja. Deus permite que coisas aconteçam para que outras nós possamos entender o porquê que Deus permitiu que fosse ocorrido aquela situação. Então, em nome de Jesus, não seja crítico. Tem um que é tão crítico, mas tão crítico que só falta morrer. E ainda bem que Deus já nos prometeu um corpo glorificado. A nossa mente vai ser renovada. Porque senão o camarada provavelmente estava chegando lá e falava: nossa, ruas de ouro, meu Deus, podia ter um banquinho cinza de prata, alguma coisa. Nossa, Deus, quanta luz, não dá para desligar um pouco. Nossa, Deus, que paz aqui, não dá para fazer um agito. Ainda bem que a gente vai passar por isso, porque o nosso corpo vai estar glorificado. Amém, queridos. Quando nós temos gratidão por aquilo que o Senhor nos dá, Ele multiplica o pouco que você tem. Prova na Bíblia isso. E não é qualquer um que foi exemplo disso, tá? Exemplo de Jesus. Estavam todos lá reunidos, estavam Jesus pregando, aquela galera toda sentada lá naquele gramadão, Jesus se compadecendo. Logo, Jesus se compadeceu daqueles que ali estavam. Uma galera que era aproximadamente de 5 mil homens. E o próprio Cristo, se comparecendo, perguntou aos discípulos: e aí, vamos dispensar essa galera? Já deu por hoje, né? Já preguei aqui, já estou até cansado. Porque Deus, Jesus cansava também, tá? Ele era Deus, mas ele também cansava. E ele perguntando ali aos discípulos: vamos dissipar? E os discípulos: não, se a gente dispensar essa galera aí, não vai dar, estão sem comer. E o próprio Jesus já sabia disso, que eles estavam ali há quase 3 dias sem comer. Ele sabia que se dispensasse, eles não iam aguentar chegar até suas casas. Aí Deus Todo-Poderoso, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o que nós temos para alimentar? E os discípulos, no olhar carnal, naquilo que eles não podiam ver, respondem: Senhor, temos alguns peixinhos. E o que mais? Temos uns pãezinhos aí também, Senhor. Não dá para alimentar 10%, não dá para alimentar 20 pessoas. Estavam em quase 5 mil homens. E o Deus que vive o sobrenatural, que infelizmente às vezes, irmãos, nos falta detectar isso. Ele, como Deus, já sabia como fazer. O que que ele pegou? O pouco. Pegou o pãozinho, pegou o peixinho, e olhando ao céu, levantou e disse: Senhor, graças te dou. Queridos, é graças. Graças em nome de Jesus. Glorifica a Deus pelo pouco que você tem, e não pelo muito que talvez você terá se for permissão de Deus. Glorifica a Deus no pouco. Talvez você não tenha a reserva financeira que você gostaria, mas Senhor, com esse pouquinho aqui eu vou levantar aos céus, como fez o meu Jesus, e vou te agradecer, Pai. Foi o que Cristo fez. Ele levantou aos céus e deu graças. E a Bíblia nos ensina que Ele alimentou todos os 5 mil homens que ali estavam. E além daquilo, ainda sobrou 7 cestos cheios. Quando eu li isso, sabe o que deu no meu coração? O meu Deus, Ele é suficientemente grande para ir além daquilo que eu penso ou imagino. Olha o poder desse Jesus, queridos. Com um simples ato de levantar aos céus e dar graças. Queridos, em nome de Jesus, levanta aquilo que você tem pouco hoje
levante aos céus e dê graças. Senhor, a minha esperança é pouca, que o meu casamento seja restaurado. Está aqui, Senhor, te dou graças. Senhor, a minha fé de que a porta de emprego possa abrir ainda neste final de ano é pouca. Senhor, está aqui a minha pouca fé, eu te dou graças. Senhor, a minha gratidão tem que exceder aquilo que os meus olhos podem ver, porque quando isso acontece, eu estou vivendo uma natureza rasa, uma natureza mortal, e nós servimos a um Deus do sobrenatural. É um Deus que através de você, que foi gerado da semente do céu, nós somos partículas de Deus. Querido, a gente tem a essência de Deus, nós temos o Espírito Santo, e quando você acredita que o pouco que você tem pode ser multiplicado, assim como foi nessa passagem, o milagre acontece. Mas você precisa valorizar o pouco, queridos. Conheço irmãos que se menosprezam porque não tem aquilo que gostaria de ter na quantidade que gostaria de ter. Ah, porque eu já estou trabalhando uma década e não consigo comprar um carro bom. Essa porcaria, me perdoe o palavreado, essa porcaria que quebra toda hora e dinheiro não vem. Querido, glórias a Deus que você tem um carro que possa te levar para onde você quer. Queridos, glória a Deus pela casa que talvez hoje esteja esburacada, talvez está vazando nessa chuva que vem, está ficando mofado lá. Querido, glória a Deus que você tem. Ah, mas eu nem tenho uma casa, mas você tem um teto. E glória a Deus pelo aluguel que você pode pagar todo mês. Graças a Deus pela saúde que Ele te dá todo dia, que você consegue levantar e não trabalhar. Mas estou trabalhando muito. Glórias a Deus que você está trabalhando. Você está entendendo onde eu quero chegar, queridos? A inversão que nós precisamos fazer com aquilo que nos parece. Ah, eu não consigo administrar essa situação. O pastor, meu Deus do céu, eu já falei, mas o pastor, querido, glória a Deus que você tem um pastor, irmãos. Quantos desigrejados nós nos conhecemos que se não voltar rapidinho nos caminhos do Senhor, a gente sabe onde vai parar. A gente tem que ir de contramão com isso. Senhor, essa situação aqui eu tenho que tirar proveito de alguma forma. O Senhor pode nos cutucar às vezes com algo que a gente esteja passando para que nós venhamos a entender aquilo que Deus vai fazer como milagre nas nossas vidas. Mas a gente precisa se mexer e entender a necessidade de agradecer, mesmo não tendo condições. É a necessidade que vai te fazer alcançar aquilo que você busca em Deus. Uma outra passagem se refere à gratidão que eu reconheço que tudo provém de Deus. Querido, tudo que nós temos, tudo que nós fazemos, provém do nosso Senhor. Coloca aí, meu irmão Taina, 1 Crônicas 29, 11 a 14. Palavra maravilhosa. Já leio uma vez em relação aos dízimos, mas ela se aplica muito bem nesse momento de gratidão também, porque existe um reconhecimento a Deus quando você entende que através do agradecimento Ele te concede ainda mais. 1 Crônicas 29, 11, 14 diz assim, ó, desculpa, do 11 ao 14. Tu és, ó Senhor, a grandeza e o poder e a glória e a vitória e a majestade, porque teu é tudo quanto há nos céus e quanto há na terra. Teu é, ó Senhor, o reino, e tu exaltaste como chefe sobre todos. Tanto riqueza como honra vem de ti. Tu dominas sobre tudo, e na tua mão há força e poder. Na tua mão está o engrandecer e dar força a tudo. Agora, pois, ó nosso Deus, graças. Graças nós te damos e louvamos o teu glorioso nome. Mas quem sou eu? Olha o rei Davi falando. Mas quem sou eu e quem é o meu povo para que pudéssemos fazer ofertas tão voluntariamente? Porque tudo vem de ti e da tua mão te damos. Olha isso, meu irmão. Olha o reconhecimento, que não era qualquer pessoa, era um rei. O rei Davi reconhecendo. Nesse episódio, quando você lê versículos anteriores, fala do agradecimento de tudo que ele teve, tudo que ele conquistou pelas suas batalhas, das pedras preciosas, de todo o ouro que ele obteve, e principalmente da voluntariedade do povo, que estavam no mesmo objetivo que o líder propôs para eles. E ele, sabendo de tudo isso que havia levantado de forma tão grandiosa, ele falou: Senhor, de certa forma, tá? Vou fazer outra conjectura. Senhor, eu sou Deus, estou aqui porque o Senhor permitiu que eu estivesse. Senhor, estou aqui na frente desse povo, mas se não fosse pelo Senhor, oh, aleluia, se não fosse pelo Senhor, que é o dono do céu e da terra, e de tudo que existe, de tudo que ainda terá, de tudo que acontecerá, Senhor, eu não seria nada. Senhor, é da tua glória, tudo isso que o Senhor nos permite administrar, tudo isso que o Senhor nos permite viver aqui,
é da tua mão nós te devolvemos. Quem sou eu para agradecer alguma coisa? Porque já é teu, Deus. O Senhor me possibilitou neste momento que estivesse sobre as minhas mãos para que eu pudesse administrar e fazer o melhor conforme a tua palavra, conforme o teu direcionamento. Mas, queridos, nada nos pertence. E ele era grato. O sentimento que mais me impacta com este texto é que ele era grato mesmo sendo quem era. E às vezes nós conhecemos pessoas que não são absolutamente nada. Nada no sentido de poder e tal, não tá, nada. É um ser humano como todos nós. E às vezes se acha dono de tudo. Aonde que nós estamos dando alguma coisa aqui na nossa? Mas, queridos, eu comecei a entender que o pouco que eu tenho hoje, eu elevo a Deus. E quando eu elevo a Deus, o poder de multiplicação do Senhor vem sobre a minha vida. Então eu te falo isso com muita propriedade hoje, querido. O pouco que você tem, agradeça ao Senhor por aquilo que ele te concedido. O nosso Deus, às vezes, ele permite que as coisas caiam na nossa vida de conta-gotas. Porque se colocar muitas gotas, você sai do caminho dele. Tem uma pessoa que é dessa igreja aqui, que estava batendo papo com ele há algum tempo atrás, aí no outro ministério, e falei para ele, que entrou num papo que eu nem me lembro o que era, mas é um negócio de grana e tal. Aí ele falou, rapaz, alguém ganhou dinheiro, essa é de uma ação judicial, alguma coisa assim. Ele falou, rapaz, se eu tivesse 1 milhão no bolso hoje, eu não estava aqui não, estava viajando, curtindo uma praia e tal. Aí eu pensei comigo de novo, porque tem coisa que você não pode falar. É por isso que Deus não te dá. Porque se ele sabe que se você tivesse isso, você não estaria louvando e descendo o nome dele. Então Deus às vezes permite. E isso é muito individual, queridos, porque eu entendo que talvez a maioria ou todos de vocês, se tivesse 1 milhão na conta, estaria aqui hoje dando glória a Deus. E eu espero que você esteja certo. Né? Glória a Deus por isso. E eu te digo do coração, se hoje eu tivesse 1 milhão, eu continuaria aqui. Sabe por quê? Quando você entende o propósito que Deus tem para a sua vida, nada fora daquilo que Deus tem te tira do caminho. Absolutamente nada te tira do caminho do Senhor quando você identifica aquilo que Ele tem para você. E eu e minha esposa, a gente já identificou, Deus. Mais cedo ou mais tarde, daqui a pouco a gente vai estar dando glória a Deus. Vou continuar o mesmo, sendo pastor. Seja lá o que Deus está preparando, mas eu já entendi o que Deus tem para a minha vida. Então a única coisa que eu peço a Deus, Senhor, me mantenha vivo, Deus. Me mantenha com saúde, me dê sabedoria, para que aquilo que a gente pode contribuir para a vida de alguns casais, de algumas famílias hoje, a gente possa fazer para o povo.